Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade. Na internet. É só essa Bíblia grande aí, essa Bíblia aberta aí, assusta alguns alunos. Né? A Bíblia aberta assusta algumas pessoas. Olha só, o professor que quer obedecer a esta lei... Deve aprender a arte de chamar e captar a atenção e provocar interesse dos alunos, tá bom? Essa é a conclusão. Próximo slide. Vamos aí para a terceira lei, a lei da linguagem. Aqui vem o modo como você vai proferir as palavras, a linguagem que você vai usar. Definição: a linguagem usada no ensino deve ser comum ao professor e também aos alunos. Bom? Então você tem que conhecer os alunos, tem que saber o nível de linguagem que eles vão captar melhor e vai ter que se adaptar a essa linguagem. Ok? Quando eu dou aula para adolescentes, eu não uso essa linguagem que eu estou usando aqui. Não faço as brincadeiras que eu faço para jovens e adultos. As brincadeiras são outras. A linguagem é outra. É? Por exemplo, uma vez eu fui convidado a falar aos adolescentes da minha igreja. Por eles mesmos, né? Eu, eu tive que variar até no tema. O tema é. Qual é o tema que eu dei? deixo? eu ver se eu lembro aqui. É, é, Deixe de ser vacilão algo assim que eu coloquei. Usei, frisei bastante a palavra vacilão. Caio, falei sobre vacilo. O que é o vacilo? É você não ter fé firme o suficiente. Então, eu, se eu fosse falar para jovens e adultos, eu falaria, aumente o seu nível de fé ou algo assim. Para adolescente, deixe é de ser vacilão, entendeu? Tem que adequar a linguagem e a abordagem para a faixa etária que você vai falar. Tem que conhecer o seu público. Regras para os professores: expressar-se quanto possível na linguagem dos alunos. Se os alunos não entendem, repita o pensamento com outras palavras e com simplicidade. Não entendeu? Simplifica. Procure sempre o mais simples para você falar a linguagem, a abordagem, a explicação. Deixe de lado aquela história do explicadinho, dos seus mínimos detalhes. Esquece isso. Foi tempo disso acontecer. Hoje em dia você tem que simplificar e ser rápido. Ó, papum, pá, pá de rolar, entendeu? Vá direto ao ponto, sem enrolação. É isso que o povo quer hoje. tá? Ajude o significado das palavras com ilustrações. Ilustrações faladas, histórias contadas, exemplos ou ilustrações também desenhadas mesmo, se for esse o caso. Teste frequentemente o entendimento dos alunos. Fica perguntando, e aí, entendeu, entendeu? Mas você entendeu, Fulano, Ciclano, Beltrano? Você não entendeu? Repita até todo mundo entender, para todo mundo caminhar junto. Melhor caminhar devagar, mas todo mundo junto. Do que correr com um ou dois e deixar o restante lá vendo, olhando, olhando para cima. Né? Não dá. Tem que caminhar a turma inteira junto. Próximo slide: um engano. Um engano que professores cometem com respeito a isso. O olhar aparentemente interessado dos alunos, muitas vezes, engana o mestre. Às vezes o aluno sabe disso e fica olhando para você, mas está pensando lá no TikTok que ele está deixando de ver lá no celular. Né? Dois, assim muitas vezes os alunos apenas estão olhando nos olhos do mestre, acompanhando o movimento dos seus lábios, ou dizem ter entendido para agradar ao professor. Então, fique atento para ver se de fato o entendimento é real ou se é apenas um engano para você. tá? Então, tipo assim, não vou falar nada, vou deixar rolar para acabar logo cedo e embora cedo para acabar logo a aula. Né? Tem alunos que fazem assim. Beleza? Então, para o próximo. A próxima lei, a quarta lei, a lei da lição. A lei da lição. Definição. A verdade a ser ensinada deve ser aprendida através de alguma verdade já conhecida. Então, você vai aplicar a lição começando a falar sobre o conhecido. O seu platô, o seu piso é onde todo mundo conhece. O conhecimento geral da turma inteira. Ali é o seu platô. Dali você vai construindo o um novo conhecimento, tá bom? Partindo do conhecido para o desconhecido. Por exemplo, na parábola do Rico e o Lázaro, Jesus, para falar do desconhecido, que é a vida após a morte, ele começa falando do conhecido nessa parábola, que é a questão do Rico, do Lázaro, que era o mendigo que estava ali na porta, comendo migalhas dele, coisa e tal... Então, ele parte do conhecido trivial, do comum, para dali puxar a informação desconhecida, que é a informação espiritual. Tá bom? Bom, a filosofia da lei, né? o que a gente está vendo aqui agora. A preocupação deve ser começar o ensino no ponto da lição que já seja conhecido ou pelo menos familiar aos alunos. Dois: todo o ensino deve avançar numa direção só. Tem que ter um foco, um objetivo. E a gente já aprendeu a fazer isso na palestra anterior que eu dei aqui. Falar no meu canal do YouTube, resgata essa palestra para você ver lá sobre o foco, o objetivo, o plano de aula, está tudo ali. Não é? Então, ensinar de novo que os alunos já sabem: isso é matá los de tédio. Não faça isso por amor de Genésio, Tá bom? É necessário que o professor saiba o grau de conhecimento dos seus alunos para então poder avançar e não ficar apenas marcando né, passo ali com eles. Próximo slide: regras para os professores. Regras. Descobrir o que os alunos sabem do assunto que será ensinado. Tirar o melhor proveito possível do conhecimento e experiência dos alunos. Relacionar tanto quanto possível cada lição com as anteriores. Porque tem que fazer esse gancho. Não é como se fosse um trem. O trem tem a locomotiva, que foi a primeira lição. E aí os outros vagões são puxados pela locomotiva, cada um vai puxando o que vem depois. Não é? Então a locomotiva tem, traz a tração. E essa tração da locomotiva vai empurrando para frente os vagões que estão atrás dela. É mais ou menos assim. O professor precisa encadear cada lição de modo a ter um ponto de contato entre uma lição e outra. Então, o aluno vai ter esse entendimento, essa percepção de que ele está tendo um ensino, uma compreensão mais ampla, um passo, uma lição por vez. Okay? Muito bem. Relacionar tanto quanto possível cada lição com as anteriores, nós já vimos começar com ideias ou fatos que sejam familiares aos alunos, manter o nível da lição em relação à idade dos alunos. Então, você tem que estar percebendo a média de compreensão dos alunos e, a partir dessa média, você nivelar a sua aula a, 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 a ponto de alcançar todo mundo, não deixar ninguém para trás. Tá bom? Alguns erros cometidos por professores para serem evitados. Professores mandam os alunos estudar lições novas quando ainda estão mal preparados na lição anterior. Então, se empacou no anterior, vai ter que dar o um jeito de repetir. Até sair do, do empacamento. Desempacou? Agora sim, segue para a próxima. Tá bom? Nem que na próxima aula de domingo na né, Escola Dominical, tem que retomar antes de começar a Propriamente a lição nova. Ou até trabalhar, quem sabe, durante a semana. Faz o um encontro virtual aí pelo Zoom. Não é? Os alunos. E tira a dúvida do que ficou empacado na aula do domingo passado. Alguns erros. Né? É evitar mais alguns. Não se preocupar com as bases que os alunos têm. Ou seja, não se preocupar, não pesquisar, não conhecer. Você não pode cometer esse erro. Tem que conhecer o seu chão. O seu piso, o seu platô. Para a partir dali construir... A lição nova. Não ligar as lições umas com as outras e avançar para outro ponto sem os alunos terem compreendido o ponto que foi dado. Então, não erre desse jeito ou obedeça a lei da lição. Concluindo, conclusão, né, o próximo slide aí, ó. Partindo do conhecido, para o desconhecido, o professor tem mais probabilidades de ser compreendido pelos alunos. Pelos alunos e despertar neles o interesse necessário para que possa haver atenção e consequentemente mais aprendizagem. Então não pode se dar o luxo de só seguir o fluxo, né, da lição e não se preocupar com o andamento. Não pode. Tem que cuidar de cada um aluno, ver se está todo mundo junto e de fato ser abençoado assim. A Além do processo do ensino, o nosso quinto o nosso quinta a nossa quinta lei é o próximo slide aí por favor a quinta lei a lei do processo do ensino definição fazer do aluno um descobridor da verdade deixando que ele a encontre por si mesmo é o um método de estudo bíblico indutivo que como eu disse você encontra o resumo desse método no site da editora Contextualizar. tem um curso ali com aulas em vídeo Sobre o método de estudo bíblico indutivo para aplicar na Bíblia, ao estudo bíblico. É muito interessante que você conheça e possa ensinar aos seus alunos esse método de estudo bíblico indutivo. É muito gratificante você descobrir as verdades bíblicas por si só, sem ficar tão dependente assim de algum outro professor. Não é? Filosofia da lei, a lei do processo de ensino. Podemos aprender sem professor, exemplo pais, estudos individuais, a escola da vida, etc. Isso é uma realidade. O verdadeiro ensino estimula os alunos a ganhar conhecimento e o professor é apenas um guia desses alunos. Porque de fato os alunos, se estiverem realmente motivados, os alunos vão querer por si só aprender o que a bíblia ensina sobre os temas, sobre os assuntos. Quem de fato é verdadeiramente convertido está muito interessado em saber o que Deus pensa sobre os assuntos da vida. Quem está né, aí para o que Deus ensina, para o que Deus quer de nós, é porque se você for olhar direitinho, a pessoa não se converteu. Até no intervalo estava conversando com alguns irmãos aqui, falando com eles sobre essa questão do não julgueis para que não sejam julgados, né? No meu canal do YouTube eu tenho lá um estudo bíblico sobre isso. O título do estudo é Mimimi Gospel, Não Julgueis. Você vai ver que a Bíblia manda a gente julgar sim. Veja lá e você vai perceber que o nosso papel como igreja, inclusive, se a gente não julgar, a gente está negligenciando uma das funções que Jesus deixou para a igreja, de, a igreja dele. Tá? Então, veja lá com carinho. Você vai aprender muita coisa lá também. Muito bem, então o professor é o guia. E os alunos têm que aprender -se a serem motivados a buscar o conhecimento bíblico também por si só. Regras para os professores para essa lei do processo de ensino. Ter em mente o alvo despertar as mentes dos alunos. O seu papel não é encher os alunos de. Apenas conteúdo, tem que dar conteúdo, é claro. Tem que mostrar o caminho que o aluno vai achar os conteúdos né? na vida, em livros, na internet, em livros, né? enfim. Né? Tem que direcionar os alunos. Mostrar qual o caminho do estudo bíblico adequado e abençoador para eles. Mas você é esse dirigente, porque você tem que motivá-lo para que o, quem hoje é seu aluno depois vá dar aulas. Se você não motivar os seus alunos, você não vai estar fomentando uma nova safra de professores. Entendeu? E o que é pior, se você prepara mal os alunos, e os alunos acham que estão bem preparados e querem ser professores, e você sabe que não estão, como é que vai ficar a sua consciência numa situação como essa? Você vai ficar preocupado, o fulão de tal vai dar aula aí, meu Deus. Ele era o meu pior aluno na classe. Entendeu? De repente, ele pode até acontecer um milagre de surpreender. Mas, convenhamos, né? não dá para contar com isso sempre. Então, prepare, faça o melhor, é? pensando nos seus alunos como futuros professores para uma próxima geração. É? Então, é, regras para os professores: é ter em mente o alvo, de despertar as mentes dos alunos, incentivá-los a isso. Estimular o seu interesse também. Próximo slide você vai ver alguns erros. Alguns erros. Dar lições apenas prelecionando. Prelecionar é fazer o que eu estou fazendo aqui. É falar, não é dar palestra. Porque o formato desse encontro é esse. Se desse tempo, a gente tentaria fazer o um exercício, mas eu acho que não vai dar. Mas em todo caso, eu vou explicar o exercício para vocês fazerem em casa. Ok? E, então vocês podem tentar fazer um exercício mental para é, colocar em prática o que a gente está vendo aqui hoje. Alguns erros a serem evitados pelos professores com respeito a essa lei. Dá tá? lições apenas para elecionando, ou seja, é bom diversificar em sala de aula. Então você faz uma dinâmica de grupo, você faz é, um, um seminário, né, botando, dividindo o tema para os alunos falarem aqui na frente, e depois você com o professor ajuda e avalia. Tem vários tipos, tem o juros simulado, tem várias formas diferentes de você também aplicar. Basta pesquisar na internet, há muitos recursos didáticos que você pode usar que sejam criativos, adequados, com bom senso. Isso é muito importante. Próximo slide, a nossa próxima lei, a sexta. Já estamos já quase chegando no final a nossa sexta lei do aprendizado é a lei da aprendizagem propriamente dita, né? Definição: o aluno deve reproduzir em sua própria mente a verdade a ser aprendida. Ou seja, que o foco agora é verificar se o aluno realmente está aprendendo o que você está ensinando. Entende? Está chegando a hora aqui quase de você ter o feedback dos seus alunos. Porque aqui são os checkpoints que o professor precisa fazer. O que é um checkpoint? Periodicamente, o professor precisa parar de caminhar e perguntar, e aí, como é que, está, como é que estamos caminhando? Estamos bem? Está todo mundo junto? Alguém se perdeu no meio do caminho? Ah, não, está tudo ok, está tudo beleza aqui. Então vamos para o próximo checkpoint. É como a viagem, em grupo, uma excursão. O líder da excursão, quando para. Vê lá, enquanto junta para ir para o próximo ponto turístico, ele tem que contar para ver se todo mundo está no ônibus. Fazer a chamada. Se não tiver a chamada, vai faltar alguém, alguém vai ficar para trás, não pode. Mesma coisa o professor. Faz o um checkpoint periódico. Vai passar para a próxima etapa? Primeiro vamos ver. Está todo mundo junto? Está todo mundo ok? Podemos caminhar junto? Podemos. Então vamos em frente. É assim que se faz, tá? Além da aprendizagem. É, etapas da aprendizagem, tá? Ou seja, quanto mais à frente nessas etapas aqui, melhor é a aprendizagem. Então, a primeira é a mais fraca de todas: decorar a lição apenas, memorizar a, a lição, não é? Ficar decorando como se fosse para tabuada. É a pior forma de você estudar. Pode até parecer que você aprendeu muita coisa, mas você está tá só acumulando uma lista depois com o tempo você vai esquecer dessa lista porque ela não faz parte da sua vida ela só uma decoreba né? então decorar e compreender também já é um passo além ok eu decorei mas eu decorei mas consegui compreender tudo que eu decorei Então, já melhorou um pouco melhorou um pouco não é? próximo passo traduzir o ensino por palavras suas aqui é o que se chama de paráfrase quando você aprendeu o conceito, porque decorou, porque entendeu, e agora você fala com as suas próprias palavras. É aquela história, né? Fala a mesma coisa, mas fala diferente. É isso. Você vai falar com as suas palavras o conceito que você aprendeu na lição. Depois, procurar provas das afirmações que estuda. Provas aonde? Na Bíblia. Você aprendeu as informações, você viu ali o conceito. Aprendeu, decorou, entendeu Agora você vai procurar na Bíblia O que foi o fundamento para se chegar àquela conclusão Aquela ideia que você aprendeu, a ideia nova tá? É o que se chama hermenêutica Do processo de espiral, a espiral hermenêutica É quando você começa aqui no século 21, Nós estamos no século XXI não é? Se você não sabia, saiba agora Século 21, 2023. Você está hoje com a sua cabeça de um brasileiro do século 21, a mente ocidental, mas você vai ler um texto bíblico que, que tem de 2.000 a mil 3.000, mil anos atrás, numa cultura oriental que é diferente da nossa, uma língua diferente e um tempo histórico remoto. Como é que você consegue atender o que a Bíblia fala há três mil anos atrás, com todo esse distanciamento? A hermenêutica e a exegese vão te dar ferramentas para você se aproximar dessa mente do primeiro século ou do antigo testamento. Entende? Você vai ter elementos para isso. Mas olha só. Você vai perceber que nessa esperança hermenêutica você começa de onde você está. No Ocidente, século 21. Aí você faz a, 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 o caminho para chegar até a Bíblia. Percebe o que a Bíblia ensina sobre o assunto. Agora você volta para o século 21 com o conhecimento prévio que você teve da Bíblia. Então, o que a Bíblia te ensinou sobre um determinado assunto, você hoje, quando volta para o século 21, com a sua cabeça né, no século 21, você já está modificado pelo que você aprendeu lá. Aí você faz novamente o mesmo movimento. Você vai para outro tema, faz o movimento partindo do século 21, vai para a Bíblia, no século I, é, antes de Cristo até, volta para você. Então, você vai fazendo esse espiral. Por que é uma espiral? Porque você vai, volta, vai, volta, mas vai crescendo, vai ficando grande. Porque a sua compreensão bíblica vai aumentando, como esse funil ao inverso, né? Começa pelo, pelo, pelo pequeno e vai aumentando. Essa é a espiral hermenêutica, que os hermenêutas atualmente falam sobre isso. Quando você vai modificando a sua forma de pensar hoje, como resultado do seu estudo bíblico dirigente, do seu estudo bíblico sério, e, e, e isso vai mudando a sua forma de viver. Esse é o objetivo que você precisa ter como professor e precisa também levar os seus alunos a terem. Com isso, você vai estar moldando mentalidade bíblica para você e para os seus alunos. Tá? Isso é muito importante. Então, procurar provas das afirmações que estuda na Bíblia e encontrar a parte prática da matéria também no dia a dia. Quando você chega nesse nível. De compreender propriamente o que a Bíblia diz e colocar em prática hoje o princípio aprendido, com responsabilidade, então você vai ter de fato entendido e aprendido aquela passagem. Tá? O processo de hermenêutica é muito importante nessa hora, porque vai te evitar que você cometa erros. Como, por exemplo, a Bíblia diz lá em Levítico que a mulher não pode usar a roupa de homem. Aí, o cara que faz uma, uma hermenêutica porca diz que a mulher não pode usar calça comprida porque a Bíblia diz que a mulher não pode usar roupa de homem. Essa hermenêutica não é adequada. Porque ninguém na época bíblica estava pensando em calça jeans comprida. Não existia isso naquela época. Entendeu? Ah, mas é o um princípio. O princípio geral pode até ter. Mas daí você é querer proibir as mulheres de usar calça comprida por causa disso, né? tem uma memória que está com calça descumprida, não tem base bíblica para isso. Mas o povo força a barra. Essa não é uma interpretação adequada. Não é coerente, não é correta, não é equilibrada. Entendeu? Não é isso que a gente está buscando. A gente está buscando uma interpretação equilibrada, correta, é, é consciente, para que a gente possa aplicar de modo adequado os princípios da palavra de Deus, né? E lutar na verdade, preste atenção, lutar pelas brigas que vale a pena lutar. Certa ocasião tinha um seminarista, sempre um seminarista, né? Que estava arrumou uma quizuba na igreja brigando com a igreja lá por quê? porque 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 ele queria que a igreja tirasse a obrigação de no culto de ceia usar terno e paletó e gravata. Mas ele pregou com a igreja de um jeito que ele saiu queimado daquela situação. Ele perdeu muita coisa nessa briga. E não valeu a pena, porque a igreja continuou exigindo terno e gravata no cultos de ceia para os pastores e para os seminaristas. Perdeu a guerra. De que adiantou? Nada. Só perdeu. Escolha as suas guerras. Entendeu? Diga aí, eu chegar aí, peraí. Vai. Ontem eu, eu fui pregar no, numa igreja, é, onde a, a norma da igreja é usar a roupa com, com gravata. Nós somos aqui, aqui a gente usa é, calçadinhos, é, tem gente que prega de camisa de malha, no culto de ceia pede uma, uma roupa mais é, social. Então, qual, qual foi o meu papel? Né? E com a roupa que eu uso aqui? Eu fui e, e atendi as normas lá da igreja. Ah, não, então não vou pregar porque eu, eu quero liberdade de pregar? Né? É, é, seria uma, uma, uma incoerência, né? Então, fui lá, preguei, botei o terno, bonitinho, gravata, preguei. <laughs> e benção. Também tinha uma experiência dessa, uma vez que foi pregar numa igreja. É, é, é. Exigia gravata, eu não sabia, não levei. Pegaram uma gravata horrorosa lá com a e botei, mas fui, fui indo, né? Teve que ser. Fala aí. E parece, parece que nos dias de hoje tem mais irmão que se incomoda de ver o irmão em certa igreja, uma pessoa em certa igreja, do que fora do, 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 do que no mundo. Tenho certeza, se bobear, que tem gente que chega e fala, ah, me converti. Você está aí com a igreja? Eu estou na igreja X. Meu Deus, por que você está nessa igreja X? Mas quando estava no mundo, nunca, nunca a pessoa que criticou falou de Jesus. Parece que prefere ver a pessoa no mundo do que numa igreja que ele discorda teórico, te, teologicamente. Pois é, complicado isso, né? Às vezes a gente joga no inferno pessoas que só porque não estão na nossa igreja, na nossa iluminação. Né? A iluminação não salva ninguém, acho que não preciso falar isso para ninguém, né? você sabe disso, que salva a experiência com o Senhor Jesus. Erros a evitar. Aliás, regras práticas para professores e alunos. Estão chegando quase lá, olha só. Primeiro, ajudar os alunos, aliás, ó, é o próximo slide, isso aí. Primeiro, ajudar os alunos a terem uma ideia clara do trabalho a ser feito. Ou seja, os alunos precisam compreender qual o objetivo para alcançá-los. Fazer os alunos expressarem, por suas palavras, o assunto da lição. São checkpoints, entendeu? Você está forçando os alunos a mostrarem o que eles estão percebendo. Terceiro, fazer perguntas para atingir o um objetivo. Para isso, você tem que ter muito claro na mente o seu objetivo naquela lição. E fazer perguntas pontuais que vão instigar os alunos a responder e mostrar que realmente estão entendendo tudo. Quarto, testar o conhecimento dos alunos. Pode ser fazer prova? Eu sei de classe de escola municipal que faz prova mesmo. No final de uma revista, de um circo um circuito de estudo, ele faz uma prova. O professor aplica uma prova lá. Informal, mas aplica. Ele faz uma, um feedback. Erros é evitar. Erros a é evitar. Deixar os alunos confusos e é avançar sempre na matéria. Quase que eu cometo esse erro com a turma de hebraico dele, quando estava dando aula de hebraico para ele. Para a turma dele. Eu, como eu tinha um cronograma muito apertado, eu pensei em seguir direto, mas conversando com o próprio autor da gramática que eu usei com eles de hebraico, ele falou: não, segue como está na gramática e vale o ritmo que a turma permitir. Então, eu bastante o ritmo e a turma conseguiu. Entendeu? Está ah, olhando para mim correndo ali, mas ele sabe. Como a gente foi devagar. Né? Então, você tem que, com o professor, perceber o ritmo da turma e se adequar a esse ritmo. E, de vez em quando, dar uma aceleradinha só para não deixar a coisa morrer. né? Porque também se ficar só no ritmo dos alunos, você não, não sai do lugar. Né? Então você dá aquela aceleradazinha, aí o povo anda um pouquinho, depois você para, construí devagarinho, depois acelera mais um pouco, aí aos pouquinhos você vai avançando sem deixar ninguém para trás. É o mais importante. Tá? Então, outro erro é evitar dar mais valor às palavras do que ao seu significado. Então, se vai usar algum termo teológico. Algum termo do grego, do hebraico, se for necessário fazer, explique. Fale devagar, explique, demonstre como é, para que a, a turma consiga compreender. Terceiro, negligenciar as aplicações. O que é uma aplicação? Quando você coloca em prática, ou dá é, informações práticas de como colocar na prática o que aprendeu. Se você não faz essa conexão do que está sendo ensinado com a prática da vida, do dia a dia, você não está produzindo aprendizagem, entendeu? O aluno só vai aprender quando colocar em prática o que ele precisa compreender, tá bom? Conclusão aí. Como você pode ver, sem aprendizagem não há ensino eficiente. Então preste atenção, cuide para que toda a turma esteja caminhando junto por esse mesmo essa mesma caminhada o mau conhecimento bíblico. Muito bem. Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja. Sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Slide, a nossa sétima e última lei, a lei da revisão e da aplicação, que é um complemento dessa lei da aprendizagem que acabamos de ver. Aqui é o acabamento, né? Você pode ver na tela aí, ó. O acabamento, a prova e a confirmação do ensino devem processar-se através da recapitulação e da aplicação. Então, agora você vai fazer duas coisas para poder fechar. A aula, que é a última lei que você vai é, obedecer. Recapitular os caminhos principais que você traçou com seus alunos e fazer a aplicação, ou seja, recebendo deles o feedback do que você entregou. Então você recapitula e depois deixa os alunos falarem por si mesmos o que aprenderam. Esse é o caminho dessa sétima lei, da revisão e da aplicação. Principais alvos da recapitulação, aperfeiçoar o conhecimento, confirmar o conhecimento e aplicar o conhecimento. Então, aperfeiçoar, porque você está dando oportunidade aos alunos a expressarem, e você vai avaliar se de fato aprenderam corretamente o que você ensinou. Confirmar o conhecimento, você vai, vai sacramentar, realmente aprenderam ou não, não aprenderam, preciso voltar ou aplicar o conhecimento, né? que é para de fato, assimilarem aquele conhecimento na prática de vida. Tá? E você vai verificar na prática, porque você conhece os seus alunos, você vai verificar se, de fato, eles estão colocando em prática o que você ensinou em sala de aula. E quando você percebe que os alunos aprenderam, estão praticando o que você ensinou, para o professor isso vale ouro. Isso é plenamente edificante. É o seu salário como professor. Você vê que você está formando alunos, modificando a mente deles para é, os princípios da palavra de Deus, porque é para isso que você está ali. Esse é o seu chamado, esse é o seu ministério. Amém? Bom, regras para o professor, para poder fazer revisão e aplicação. Separar tempo para recapitulação. Claro, tem que fazer isso no final. No final da lição, recordar o que se falou, procurar o máximo de aplicações possíveis, animar e encorajar os alunos a perguntar sobre a matéria que foi dada. tá bom? Então, nesse esquema de perguntas e respostas, ali também há consolidação do ensino. Próximo slide, erros a evitar. Esquecer a importância da recapitulação, se largar de mão, não recapitular nada. Guardar a revisão só para o fim de um período longo, ou seja, depois de duas horas de palestra, amassante, cansativa, vamos recordar agora. É recordar é viver, vamos recordar. Não vai funcionar. Você tem que, de vez em quando, fazer os checkpoints. Nesse checkpoint você vai fazer umas perguntas de recapitulação de cada fase. E no final você faz o um checkpoint geral. Aí sim você consegue. Conclusão, a lei da recapitulação quer e requer a presença de renovada visão e novo uso de material já aprendido. Tá bom? Então, como nessa figura aí, a montagem do quebra-cabeça. No próximo slide, eu deixei aqui uma atividade, que não vai dar para gente fazer propriamente aqui. Mas essa atividade vai servir de nossa recapitulação. Próximo slide aí, querido. isso. Vamos lá, aqui ó. Aqui estão as sete leis. Do ensino em recapitulação. Você aprendeu hoje comigo aqui sobre a lei do professor, aprendeu sobre a lei do aluno, a lei da linguagem, a lei da lição, a lei do processo do ensino, a lei da aprendizagem e, por fim, a lei da revisão e da aplicação. Qual é o seu exercício que você fará em casa? Você vai tentar se lembrar sem olhar os slides que vocês tiraram foto. Eu vi que vocês pretaram. Aqui, ó. Eu estou vendo tudo aqui. Né? Vocês pretaram. Perfeito, pode pretar, sem problema. Inclusive, posso. Eu já mandei o PDF aqui para o pastor Dinner e também para a Sônia. Vocês podem pegar com eles depois o PDF. Tá bom? Ele pode enviar para o WhatsApp de vocês. Mas mesmo printando, pegando o PDF, anotando lá no caderno, não tem problema, tente fazer essa atividade sem olhar suas anotações. No máximo que você vai olhar é essa nomenclatura aqui das sete leis. Então você vai lembrar, a lei do professor, o que diz a lei do professor? O que é para eu fazer? Em uma frase só. A lei do professor é isso, isso e isso. Acabou. Lei do aluno, isso, isso e isso. Entendeu? Tente se lembrar em uma frase qual é a síntese da, das sete leis do ensino e da aprendizagem. Próximo slide. É a área do bônus. Tem bônus aqui? Não vai dar tempo de eu aplicar. Não vai dar. Mas tem quatro bônus, se não me engano, aqui, que você pode aproveitar para ler em casa com calma. Se tiver dúvidas, faça contato comigo pelas minhas redes sociais. A Elane já faz contato comigo faz tempo. Está sempre perguntando alguma coisa de hebraico, né, alguma coisa de Bíblia. Eu tenho o prazer de te responder se eu souber a resposta. Se eu não souber a resposta, o que, que eu vou fazer? Olha, sua pergunta é muito boa. Você é um ótimo aluno. Bota o aluno lá para cima. Mas eu não sei a resposta agora. Vou fazer a pesquisa. Quando eu souber, eu te dou a resposta. Você deixa para frente a resposta para você não falar qualquer bobagem e acabar errando e ensinando errado. É? Então, seja sincero, diga que não sabe, igual aquele cara da, da escolha do professor Raimundo, se eu sei de o que sei, se não sei de o que não sei e pronto. É? Então, fale que não sabe, diz que vai pesquisar, pesquisa de verdade, leva a sério a pesquisa, pergunte a quem tiver que perguntar, traga a resposta na próxima aula. Lembra o aluno? Ó, fulano, você pediu a resposta, tal, tal, tal. Pesquisei, a resposta é essa, assim, assim é sensato. Entendeu? Pronto. Você sai bem como professor, você não ensinou errado, e você e mostrou também humildade para o seu aluno, que também é um tipo de aprendizado. Você também está ensinando ao seu aluno que ele precisa ser sincero e humilde e não inventar coisa que ele não sabe. Não fazer presunções, né? Presumir coisas é muito complicado. Então você tem os bônus aí. Depois, com calma, você lê em casa. E lá no final, querido, lá no final, não sei se você consegue ler aí, que está meio. Acho que está meio apagado ali, mas é que eu consigo ler. Embaixo dessa Bíblia aí está escrito: Tudo o que está nas escrituras foi escrito para nos ensinar. Você, como professor, aprende com as escrituras. O seu processo de aprendizado é mais demorado. Ele é permanente. Como crente todo mundo é, né? Tem que ter um processo de aprendizado da Bíblia permanente. Com o professor você precisa aprender muito mais. Essa permanência ela é mais concreta na sua vida. E com isso você vai motivar os seus alunos a também aprender a Bíblia e ter essa essa, essa motivação permanente para aprender e conhecer a palavra sigamos e prossigamos em conhecer o senhor nosso Deus né então beleza, beleza. quero agradecer Eu... a sua atenção lembre-se sempre para transformar a vida dos seus alunos as vidas dos seus alunos você precisa impactá-los impactá-los usando todas as ferramentas que você tiver com o professor com o conteúdo bíblico com as emoções, com o envolvimento pessoal, o interesse genuíno pelos seus alunos. Isso gera atenção, gera impacto. Com o impacto, você transforma a vida dos seus alunos. Tá bom? Alguém quer fazer perguntas? Como costumo dizer, fale agora ou cale-se para sempre? Perguntas? Dúvidas, se não tem dúvidas, tem dívidas. Então, você fala aí, Deixa eu chegar lá, Deixa eu chegar aí. Olha, o medo que eu tenho de tal o um microfone para um seminarista. Diga aí. É, com toda a sua experiência, é, qual é o momento de corte do, do aluno? O professor cortar o aluno, quando o aluno ele toma muito tempo de, de uma determinada... Questão que acaba, às vezes, desviando do foco principal da, da lição. Viu como eu digo? Todo seminarista é o Jack o estripador. Né? Ele já quer já está que perguntando como é que ele vai cortar o aluno. Você não deve usar faca se quiser cortar o aluno, porque isso é pode ser um crime. Né? O que ele está perguntando é o seguinte: que tem aluno que fala demais. E quando fala demais, o professor tem que, com classe, perceber que ele está falando demais, que ele está atrasando a turma, que ele está usando o um tempo indevido ali, que não tem. Então, ele tem que dar um jeito de cortar o aluno com classe. Como é que vai fazer isso? Cada professor tem um jeito. Aí vai da personalidade, temperamento. Do jeito de cada professor e até da intimidade que ele tem com o tal aluno falador. Né? Como é que o professor vai fazer então? Ele vai sempre motivar o aluno a continuar participando, porque se ele meter um tesourão direto seco, vai inibir o aluno e os outros que estão assistindo, vai também inibi-los a perguntar ou participar. E não é isso que o professor quer: o professor quer a participação dos alunos. Uma aula sem a participação dos alunos é uma aula enfadonha, é cansativa. Então, o que o professor faz? Ele agradece o aluno pelas participações, pelas milhares de participações quilométricas que ele faz, agradece, seja educado, seja tranquilo, seja benevolente, mas fala para ele o seguinte: olha só, nós queremos também que os outros colegas da turma também participem. Você podia me ajudar é, colhendo a, a, as falas dos outros colegas e deixando eu ouvi-los também falar, para a gente poder fazer uma interação maior aqui. Poxa, você topa me ajudar? Ou seja, você está recrutando o aluno falador para estar, entre aspas, no seu lugar, pelo menos como seu ajudante. Porque ele vai sentir na pele o que é estar ajudando a coordenar uma aula com alguém que fala demais, então ele vai estar do seu lado do espectro da aula, entendeu? Então você valoriza o aluno, isso é isso é a linguagem não verbal, né? Com essa tática você está, com essa técnica na verdade, tática não, tática é tática de guerra, né? Isso aí não. Mas é uma, é uma técnica que você vai usar para valorizar a participação do seu aluno. Não vai nem lo de falar e nem os outros. Mas você vai estar fodando a fala dele para ele não monopolizar as participações dos alunos em sala de aula. Claro que você, como professor, é o que vai falar mais, natural. Mas se tem um aluno que é assim, você precisa alcançar lá o modo como falar com ele para ele ser o seu ajudante e deixar os outros falarem também. Ele fala demais por quê? Ele quer mostrar que sabe mais? Por que ele quer mostrar que sabe mais? É uma questão de autoafirmação? Problema psicológico da infância que está vindo na fase adulta agora com essa necessidade de estar sempre em evidência? Entendeu? O que está motivando ele a querer falar demais? Ele está realmente contribuindo com alguma coisa boa para a turma ou, ou não? Ele só está sendo chato mesmo. É? Porque se tiver uma contribuição real, você pode dar um pouco mais de crédito a ele. Mas, se não tiver, você vai usar um desses métodos para cortar o aluno falador. Tá bom? Entendeu? Enquanto eu fizer assim com você em sala de aula, já sabe, hein? Eu já sabe. Quer falar? Vamos lá, Simone. Deixa eu chegar até aí. Não, tem que ser no microfone porque ela não, não sai na gravação. Tem que ser na gravação para o pessoal saber a sua pergunta. Vai lá. Professor, e quando um professor não sabe dar resposta para perguntar para a professora? A professora mandava eu ter com a minha mãe. Porque eu não sabia responder, não tinha preparado a aula, pelo visto. E aí? É, como eu já falei, se não sabe, deixa eu voltar lá. que as câmeras têm que me ver, né? Mas beleza dessa aqui tem que ser vista, né? Vamos lá. A pergunta dela é muito pertinente porque às vezes o professor não sabe a resposta. Foi até a mesma pergunta que a nossa irmã Elaine me fez aqui, né, antes de começar o segundo tempo. Se não sabe a resposta, o que vai fazer? Né? Vai fingir que sabe falar qualquer coisa? Não. Não vai fazer isso. Ele tem que ser sincero. Vai dizer: Olha, não sei. Vou fazer a pesquisa. A sua pergunta foi muito bem feita. Pergunta inteligente. Levanta a bola do aluno, né? Pergunta inteligente. É tão inteligente que a não ser a resposta. Então, o que eu vou fazer? Vou fazer a pesquisa durante a semana, vou pesquisar, vou perguntar ao pastor, perguntar a fulano, ciclano, e eu vou te trazer a resposta. Não é empurrar para o outro, não. É você que é o professor, você tem que saber a resposta. Pode não saber agora, mas vai saber amanhã. Entendeu? Então, ganha tempo, valoriza a participação do aluno, ganha tempo, faz a pesquisa, leva a sério a pesquisa, na próxima aula, lembra da pergunta, Fulani, você perguntou, beleza? A resposta é essa, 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 fiz a pesquisa consegui achar. Eu já até falei aqui, né? já até tinha respondido aqui, enfim enfim. Né? Você está demonstrando humildade aos seus alunos, está demonstrando interesse pela pergunta feita, demonstrando que você não sabe tudo, mas que você, como eles também, tá pode ter meios para achar a verdade. Se de fato procurar os lugares certos. Oi, deixa eu chegar aí. É, eu tive uma experiência numa, num curso que eu fiz em que tinha uma aluna que falava demais, mas não porque ela queria mostrar que sabia, mas nada ela entendia. Isso atrasava a aula, às vezes o professor não sabia o que fazer e ela realmente, tudo ela perguntava e, nada, e não conseguia entender. A aula não conseguia avançar com ela no momento. Nesse caso, nenhum professor soube agir naquele momento. E como é que a gente pode agir nesse caso? Tem que ver o caso da aluna. Disse que a aluna que fala demais já, já atendi um pouquinho. Né? Mas, enfim, tem que saber o que está que motivando essa aluna a falar muito. Porque tem pessoas que têm problemas emocionais em alguns casos, até problemas mentais. Enquanto não fala coisa com coisa. É possível que seja ou uma, uma descompensação mental ou emocional. Tem que descobrir, tem que avaliar caso a caso. Dependendo do caso, se perceber é problema mental ou é problema emocional, o professor tem que ter muito jeito, até pedir ajuda a outros colegas. Tipo assim, o colega, o coleguinha, quando a fulaninha for falar, puxa ela aqui, entendeu? faz uma pergunta para ela, tira a atenção dela da aula. Nesse caso, é para tirar a atenção da garota lá, né? que é para ela perder o foco de querer falar, porque às vezes pode ser um problema de, de é, falta de compensação emocional. Então, esse descontrole emocional faz com que ela tenha necessidade de falar mais do que o normal. Quando ela fala, ela vai liberando tensão interna, e com essa liberação de tensão interna, ela se sente feliz. Ela se sente aliviada quando fala. Ela podia falar em casa, sozinha para o espelho, mas ela quer falar na sala de aula. Então, você não pode deixar a turma inteira se prejudicar só para essa única aluna se sentir aliviada emocionalmente. Se for problema mental, é pior ainda, porque não vai levar a lugar nenhum. Ela só vai falar, falar, e ela não está nem tendo alívio nem percebendo o que está acontecendo ali. Com nível de problema mental né? então você tem que identificar qual é o caso você é só necessidade de falar mesmo para mostrar que sabe que conhece que quer tá evidência é, quer aparecer né tem gente que também é assim dependendo da faixa etária do caso então tem que tem que identificar se não consegue identificar procura o irmão que seja psicólogo é, ou o pastor né que tem um, Mal bem, alguma formação em psicologia também, um pouquinho, uma noção, né, pelo menos, e pede ajuda. né O que você acha? Por que ela fala tanto? Aí você tenta diagnosticar, e dependendo do caso, do jeito que você vai achar, pede ajuda também para o restante da classe também ajudar a não deixar essa pessoa falar tanto, porque isso prejudica a própria classe. Você não pode prejudicar 20 pessoas, 30 por causa do bem-estar de uma. Isso não é justo, entendeu? E não é didático também. Beleza? é uma questão? Diga. Depois dessa, a gente encerra, né? por causa do nosso horário. Eu não sei se você lembra, eu te perguntei semana passada se Moisés era gago. Sim. Aí você me respondeu. Tá, aí eu peguei, estudei, Aí na igreja, antes da EBD, tem o culto. E eu tive a oportunidade de comentar de que Moisés não era gago. Comentei para, para a igreja. Quando chegou à noite, foi uma pastora convidada. Chegou de noite e ela falou assim: porque Moisés era gago. E agora? Pois é. O que eu faço? O que. Passa, é, deixa passar. Ela chutou estudou o que você estudou, não né? Se você tiver contato com ela, manda para ela o meu, o, o, o meu vídeo lá, que eu explico que Moisés não era gago. Moisés não era gago e nem bitate, tá bom? Nem era fanhoso, nada disso. Fanhoso sou eu, ele não. Normal. Por que, que ele disse que tinha língua pesada? Olha só. Até os 40 anos, ele foi criado no Egito. Dos 40, ele matou um egípcio, fugiu. Dos 40 até os 80, no deserto de Midiã. Não estava, não estava mais falando egípcio, estava falando aramaico, provavelmente, com a tribo que ele aprendeu ali em Midiã. Com 80 anos de idade. Aí Deus chama ele para libertar o povo. Como é que ele vai ter que fazer isso? Voltando para o Egito, onde ele fugiu morto de medo, porque ele havia matado alguém, ele matou alguém, matou um egípcio. Se fosse um escravo judeu, ninguém dava importância, mas ele matou um egípcio. Ele estava com medo de voltar para o Egito por causa do assassinato que ele cometeu. Ele já havia perdido durante 40 anos o traquejo, não apenas da língua em mas até os protocolos sociais para chegar diante do faraó. O faraó não era qualquer um, tinha todo um protocolo para cumprir para chegar lá. E quando chega tem que saber o que falar. Ele estava inseguro quanto à morte do, do egípcio que ele fez, ele estava inseguro quanto à linguagem em si, ele estava inseguro quanto, quanto ao protocolo de fala com o faraó. Pois que ele disse, eu sou pesado de língua. Não é porque ele era gago, Moisés não era gago, sabe por quê? Porque lá em Atos diz que Moisés era poderoso em palavras. Quem é poderoso em palavras não é gago. Você já pensou? Faraó, liberte meu povo, não tem, não tem como, cara, não tem, não tem como ser poderoso em palavras assim, entendeu? Faraó, Faraó, e a rir do cara, não tem como, né? É. Uma pregação no Youtube de um pastor assim bem conhecido hoje ele é político tal não, não vou falar não ele, fa, ele imita a, a, a voz de Moisés assim mesmo como você fez que ele, Moisés chegou diante do faraó e que, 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 como é que assim pois é, YouTube. falta de conhecimento entendeu A falta de conhecimento leva à morte deixa chegar aí, calma aí tem que falar aqui, porque senão o povo da gravação não escuta. É do irmão dele que traduzia para ele, né? Que fala sobre o irmão dele que pediu para que o irmão Arão traduzisse para ele. Por isso que também penso, o povo se baseia nisso aí também. Isso significava, poderia até, até para mim também entender melhor isso, que ele pediu o irmão dele, por quê? Porque por causa dessa, que o irmão dele já conhecia, saber, saberia falar melhor com. Ele não pediu para Arão, hein? O Boazé Arão pediu para Deus enviar Arão. Foi Deus que falou. Quem foi que fez a boca? Fui eu. Então, vai lá, porque eu estou mandando Arão falar, ele será a boca, e você será por Deus. Ou seja, é, Moisés seria o representante de Deus para Arão, que entenderia a resposta de Deus, a fala de Deus, né, a palavra de Deus, e Arão, recebeu de Moisés a fala que Moisés recebeu de Deus, Arão seria o porta-voz dele para falar direto com o Faraó. Por quê? Porque Arão, Arão ainda falava o egípcio, estava ainda naquele contexto ali da corte, de faraó, ele sabia como chegar. E todo tipo de insegurança que Moisés tivesse, Arão também seria uma espécie de apoio emocional para Moisés. Entendeu? Então, Moisés não era gago, pelo amor de Deus, não fale mais isso, certo? Não fale mais isso. Tá bom? Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Pignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.